Quais são os cursos menos concorridos das ETECs? Se você quer fazer o vestibulinho ETEC, a prova para entrar em uma das escolas mantidas pelo Centro Paula Souza, aqui no estado de São Paulo, que tem um alto nível de qualidade de ensino, tanto no médio quanto no curso técnico, você muito provavelmente já se perguntou quais são os cursos mais concorridos, aqueles mais difíceis de você passar, porque vão ter mais disputa, e claro, quais são os cursos com menos disputa, ou seja, os cursos menos concorridos das ETECs. E embora muita gente queira saber isso, não tem tanta informação verídica sobre os cursos menos concorridos. Inclusive, todos os anos, o próprio Centro Paula Souza disponibiliza quais foram os cursos mais concorridos. Porém, eles não disponibilizam quais foram os menos concorridos. E por isso, eu e minha equipe nos juntamos para a gente conseguir entender quais foram os cursos menos concorridos no vestibulinho para quem entrou na ETEC no ano passado. E é essa informação que eu vim trazer para ti. Então, se você não me conhecia ainda, boas-vindas ao canal. Eu sou a Lilian. Aqui eu trago informações sobre o vestibulinho ETEC para pessoas que querem saber mais sobre as ETECs, que querem ter acesso às oportunidades que essas escolas oferecem. E também já ajudei milhares de alunos a serem aprovados na ETEC por meio da plataforma ETEC Power, que é o treinamento mais completo que existe para pessoas que querem passar no vestibulinho ETEC, começando do zero. Mesmo quem não sabe nada sobre o vestibulinho ETEC, com ETEC Power consegue entender tudo o que precisa, tem acesso às matérias, exercícios, videoaulas, suporte, enfim. E é por isso que eu já ajudei milhares de pessoas na ETEC Power a serem aprovadas na ETEC. E bom, hoje, então, eu vim te falar sobre os cursos menos concorridos da ETEC, porque, de certa forma, eles são aí mais fáceis de você passar. Só que eu não somente vim te falar quais são esses cursos, como também alguns prós e contras de prestar o vestibulinho ETEC para os cursos menos concorridos. Então, já clica no gostei desse vídeo, porque eu tenho certeza que é um conteúdo que vai te ajudar bastante. A primeira coisa importante para você entender aqui é o que define que um curso é menos concorrido ou mais concorrido. E não são informações da minha cabeça. É uma taxa conhecida como demanda. Em outras provas, ela é conhecida como relação candidato-vaga, mas na ETEC é a demanda. Demanda basicamente é a relação entre o número de pessoas se inscrevendo para aquela ETEC naquele curso, naquele período, considerando então o número de vagas que tem naquela ETEC, naquele curso, naquele período. Para termos um exemplo aqui, imagina que o curso de enfermagem na ETEC da tua cidade, no período noturno, tenha 40 vagas. Porém, muitas pessoas se inscreveram. E já aconteceu aí de mais de 1.000 pessoas se inscreverem para um curso que tinha 40 vagas. Mas, para facilitar o cálculo, vamos supor que 400 pessoas se inscreveram para esse curso que tem 40 vagas. Só 40 pessoas vão entrar nesse curso, ok? Eles não vão dar vaga para 400, só 40 pessoas. E tem aquelas 400 concorrendo, então. Nesse caso, a demanda é de 10, ou seja, 10 pessoas disputando cada vaga, ok? Porém, embora existam cursos que são muito concorridos, porque o vestibulinho ETEC permite que as pessoas entrem na ETEC, que é uma escola com ensino de qualidade, com uma boa infraestrutura, com professores muito bons, com oportunidade de estágio, ainda com outras oportunidades que o Centro Paula Souza possibilita, como intercâmbio gratuito, por exemplo, para países como Estados Unidos, também Inglaterra, Irlanda, Argentina, enfim. Então, embora existam muitos cursos concorridos, e a maioria é mesmo formada por cursos bem disputados, tem aqueles que são menos concorridos, aqueles com demandas bem baixas. E não se engane pensando que são cursos ruins, que são áreas que não têm procura por profissionais. Na verdade, o que acontece é que muitas vezes as pessoas daquela cidade nem sabem que aquele curso está disponível na ETEC. Pois é. Então, por esse motivo, o que vai acontecer é que vai ter uma concorrência um pouco menor. Ou seja, maior parte dos cursos da ETEC são bem concorridos e é importante que você se prepare muito bem para o vestibulinho ETEC, porque geralmente vão ser várias pessoas disputando cada vaga. 8 pessoas por vaga, 10 pessoas por vaga, 30 pessoas por vaga, como já aconteceu, 15 pessoas por vaga. Então você precisa ser o melhor entre aquelas pessoas para conseguir uma vaga. Mas como eu te falei, tem alguns cursos que as pessoas não conhecem, ou às vezes são cursos ou modalidades que recentemente foram implementados naquela cidade e as pessoas não tomaram conhecimento sobre isso, ou então não tem gente mesmo na cidade que é mais interessada naquela área, e assim então esses cursos acabam sendo menos disputados, ok?
E vamos lá, então. Eu vou te passar aqui alguns dos cursos que foram os menos concorridos no vestibulinho ETEC do primeiro semestre de 2022, ou seja, a seleção da ETEC para entrar na ETEC no início de 2022, ok? Caso você tenha a necessidade de algo mais atualizado em relação a isso, curte esse vídeo se você não curtiu, porque se esse vídeo bater a meta de 500 likes, eu faço os cursos que foram menos concorridos para entrar na ETEC agora em 2023. Ou seja, as pessoas que fizeram a prova no final de 2022 e que entraram na ETEC no início de 2023. Lilian, tem como você falar concorrência para 2024? Não, obviamente não, porque só dá para saber a demanda depois que as inscrições encerram. Isso é um pouco óbvio, concorda? Não tem como saber o número de inscritos antes que as inscrições encerraram. Então, não confie em sites que estão te dizendo aí que vão te mostrar os cursos menos concorridos já para 2024. Isso é mentira, são sites enganando você. Somente para iludir você. Não tem como saber agora a concorrência para 2024 pelo fato de que as inscrições não encerraram ainda. Geralmente, depois de cerca de uma semana a 15 dias após o prazo de inscrições, sai a demanda, sai essa lista de concorrência de cada ETEC, de cada curso, ok? E no caso, eu e minha equipe fizemos uma análise de verdade dos cursos que foram alguns dos menos disputados em 2022, para o primeiro semestre de 2022. Então, entre eles, estava o ensino médio com habilitação técnica em eletrônica, habilitação profissional em eletrônica, meio período, no período da tarde, na ETEC Albert Einstein, em São Paulo, com a demanda de 1,05. Ok? Também o curso de secretariado no período noturno, nesse caso somente o curso técnico sem o ensino médio, também na ETEC Albert Einstein, em São Paulo, com a demanda de 0,88. Ou seja, praticamente uma pessoa por vaga, certo? Então, essa lista aqui é concursos com demanda abaixo de 1,20, ou seja, em média uma pessoa por vaga. Então, foram cursos realmente fáceis de passar, ok? Em Ibaté, na ETEC de Ibaté, o ensino médio com habilitação profissional em marketing no período da manhã teve demanda de 1,13. Na ETEC Polivalente de Americana, na cidade de Americana, o ensino médio com ênfase em exatas, também no vestibulinho do primeiro semestre de 2022, no período da tarde, teve demanda de 0,48. Então, foi realmente uma das opções mais fáceis de passar. Daí, na ETEC Paulino Botelho, na extensão, no caso da ETEC Paulino Botelho, na cidade de São Carlos, o ensino médio com habilitação profissional em administração articulado médio superior, ou seja, AMS, no período da manhã, teve demanda de 1,15. Em Aguaí, na ETEC Arnaldo Pereira Xeregatti, ensino médio com habilitação profissional em informática teve demanda de 0,58 no período da tarde. Eu vou deixar o link para você aqui na descrição da matéria que tem com as outras opções, os outros cursos que também foram os menos concorridos lá na revista do estudante, para não ficar muito longo esse vídeo. E aí você vê se tem alguma opção que é perto da sua cidade, que tem a ver com o seu interesse, porque se tiver, pode ser uma boa pedida. Mas eu quero te contar também os prós e contras de você prestar o vestibulinho para um desses cursos com demandas muito baixas. E por que eu te digo prós e contras? Pode parecer que é só algo muito bom você prestar o vestibulinho para um curso menos concorrido, ou você pode ficar assustado pensando que o curso é ruim. Mas na verdade tem prós e contras, certo? Então, primeiro de tudo, como eu já te falei, não significa que o curso é ruim. Simplesmente é um curso que às vezes é menos conhecido. Às vezes, aquele mesmo curso, aquele mesmo ensino médio está disponível em várias ETECs daquela mesma cidade. Então, aquela que é mais afastada do centro, às vezes, uma extensão, por exemplo, pode acabar sendo menos disputada por esse motivo. Tem outras opções, o pessoal busca mais, geralmente, as opções mais centralizadas. Certo? Então, assim, não significa que o curso é ruim, nem que a ETEC é ruim. A ETEC Albert Einstein, em São Paulo, inclusive, que é uma que teve uma demanda bem baixa no ensino médio com habilitação em eletrônica no período da tarde, em 2022, é uma ETEC maravilhosa. Ela tem uma qualidade incrível, uma infraestrutura maravilhosa. Como eu sempre falo, as ETECs do Centro Paula Souza são escolas muito boas, naturalmente, porque o Centro Paula Souza se esforça e se empenha em oferecer não somente um ensino muito bom, um ensino de qualidade,
como também outras oportunidades, os estágios, participação em feiras tecnológicas, participação em intercâmbio gratuito, cara, sério, intercâmbio de graça, tem noção? Além disso, também participação em eventos, né, muito grandiosos, que te colocam em contato com empresas muito grandes. Então, demanda baixa não significa curso ruim, nem ETEC ruim, não se preocupa, ok? Então, primeiro, quais são os pontos positivos de você optar por um curso com demanda baixa? Quais são as vantagens, né? Claramente, a vantagem é que você vai concorrer com menos pessoas e isso vai te dar mais chance de passar. Lembrando que, por menor que seja a demanda, se você não estudar, se você não se dedicar, cara, tua demanda pode ser uma demanda de um e-mail, sabe? Tipo, pouco mais de uma pessoa por vaga. E você não passa. Por quê? Porque na ETEC a lista é classificatória. Então, as pessoas que conseguem as melhores notas conseguem os primeiros lugares e são aquelas que são chamadas para fazerem matrícula para que estudem na ETEC. Então, você precisa se dedicar, certo? Então, se dedique para o vestibulinho ETEC. Inclusive, agora, do dia 16 ao dia 22 de outubro, eu vou ajudar algumas pessoas que estejam querendo começar os estudos para o vestibulinho ETEC durante uma maratona de estudos que é totalmente gratuita. Tem o link também na descrição do vídeo para se inscrever. Lembrando que, se você precisa de algo mais completo, de um preparo mesmo, com as videoaulas, com materiais, ETEC Power vai te salvar. Mas, se você quer aí saber como está o seu nível, ter só uma ajudinha mesmo, você não precisa de algo mais completo, Maratona vai te ajudar bastante. Então, tem o link da maratona aqui na descrição do vídeo para você, ou fixado no primeiro comentário, ok? Então, maratona te ajuda a se preparar para o vestibulinho, tanto para os cursos menos quanto para os mais concorridos. E a Tech Power realmente é o que revoluciona o teu aprendizado e a tua aprovação. Foram mais de 5.600 alunos tendo resultados incríveis e extraordinários somente nos últimos anos. E atualmente, a Tech Power é quem mais aprova pessoas no vestibulinho ETEC. É a preparação mais eficiente para o vestibulinho ETEC, tanto para ensino médio, para técnico, para pessoas mais velhas, mais novas, para todo mundo que quer prestar o vestibulinho ETEC, certo? Então, vantagem, né, de um curso menos concorrido, a demanda é mais baixa, essa procura pelo curso é mais baixa, são menos pessoas ali concorrendo, isso torna um pouco mais fácil de você passar nesta prova, ok? E vai ter acesso normalmente a um curso muito bom. Porém, tem algumas desvantagens e eu me sinto na responsabilidade de contar para você. A primeira delas é que muitas vezes você vai lá, se inscreve num curso bem pouquinho concorrido, né? Um desses menos concorridos da listinha que eu deixei para você. E aí você pensa que na hora da matrícula você vai trocar para o curso que você realmente quer. Não seja tonto, você não vai fazer isso. Você se inscreve para o curso e, se você passar, você tem que se matricular nele e cursar este curso. Ai, Lilian, mas eu me inscrevi para o curso que tinha demanda 1,15, mas eu queria mesmo enfermagem, que a demanda é 25. Problema seu. Você não vai entrar em enfermagem. Você entra no curso que você se inscreveu. Você não muda isso na hora da matrícula. Você não muda isso depois. Você não muda isso no meio do curso também. Transferência é algo muito raro mesmo. Então, toma cuidado, não queira bancar o espertinho. Se você quer um curso, tem um interesse a um curso que é mais concorrido, toma vergonha na cara e se prepara para esse curso. Não tenta fazer jeitinho brasileiro, porque isso não vai funcionar no vestibulinho, ok? Então, se você queria, por exemplo, um curso que era mais concorrido, se inscreva para este curso. Não se inscreva para o menos concorrido, porque você não troca isso na hora da matrícula. Você não troca isso lá na hora da aula. Você não vai entrar na sala do curso mais concorrido achando que vão te deixar ficar lá para você fazer aquele curso. Isso não vai acontecer. Você vai ficar no curso que você se inscreveu. Então, essa é a primeira desvantagem. Você não troca esse curso. Você vai cursar o que você escolheu. Certo? A segunda desvantagem é que esses cursos menos concorridos não estão espalhados por todas as cidades. Não sei se você sabe, mas o Centro Paula Souza tem ETECs espalhadas por todo o estado de São Paulo. Só que, na maior parte delas, como eu já te falei, os cursos são bem, bem, bem concorridos mesmo. Então, são algumas ETECs, alguns cursos, alguns lugares mais pontuais que eles são menos concorridos, ok? Por exemplo, no vestibulinho ETEC primeiro semestre de 2022, foram alguns cursos da ETEC Polivalente de Americana, alguns cursos em Franca, cursos, se eu não me engano, em Jales também, Jundiaí, algumas cidades, assim, que os cursos foram menos concorridos, tá? E ainda assim, não foram todos os cursos, foi uma outra opção. Por exemplo, eu acho que o curso de saneamento em Jundiaí teve uma demanda abaixo de 1,20 também, no período da noite. Então, assim, nem sempre vai ter um curso pouco concorrido, com demanda baixa, na tua cidade, no horário que você quer, na ETEC que você quer, aquela mais próxima de você. Então, essa é uma desvantagem, tudo bem?
Nem sempre vai ter um próximo de você. Lilian, mas se eu moro em São Paulo e eu me inscrevi para um curso em Campinas, eu posso fazer online? Não, bebê. Você vai fazer o curso presencial, vai ter que ir todo dia para lá, entendeu? Então, cuidado, tá? Você não pode se inscrever para um curso que é presencial e querer fazer online. Só faz online o curso que já é naturalmente EAD. Tem uma modalidade própria para isso. E se você escolher um semipresencial, você vai ter aula todos os sábados presencialmente. Acho importante ressaltar isso também. Porque teve um curso que foi um dos menos concorridos, que era um semipresencial. Só que as aulas dele aconteciam todo sábado presencialmente. Então, se você mora muito distante, não vale a pena você se inscrever num curso que tem a demanda baixa, mas que fica, sei lá, a 30 quilômetros de onde você mora, sabe? E você não tinha se planejado para percorrer 30 quilômetros todo dia, entendeu? Uma coisa é se planejar para isso, né? Ter tempo disponível para isso e afins. Outra é você ir na doida, ok? E outra desvantagem, essa eu considero uma das piores. O que acontece e que ninguém te conta? É o seguinte, quando um curso não atinge 1,5 de demanda, ou seja, quando um curso não atinge pelo menos entre uma e duas pessoas disputando por vaga, né? Então, 1,5 é basicamente isso, tá? Tem ali, né, uma pessoa e meia disputando por vaga. Quando ele não atinge essa demanda de 1,5, esse curso vai ser analisado por uma comissão julgadora. Por quê? Para decidir se vai abrir turma ou não. Lilian, o que significa isso? Para decidir se eles realmente vão ofertar aquele curso ou não, entende? E eu sei que pode parecer sem sentido para algumas pessoas que não têm tanto acesso à informação, então eu vou traduzir aqui o que acontece. Embora a ETEC te ofereça um curso gratuito, não pense que eles não têm custo. O Centro Paula Souza está investindo no teu conhecimento. Por isso que é importante que você invista no seu aprendizado para passar lá e faça o seu melhor para se manter lá, para ter acesso às suas oportunidades e tudo que eu te falei aqui. Então, eles estão investindo no teu conhecimento, pagando o professor para dar aula para aquela turma, sabe? Pago por hora aula. Então, pensa aí, o valor da hora aula multiplicado pelo tanto de aulas por semana, multiplicado pelo número de semanas do mês, multiplicado por todo o tempo daquele curso, que geralmente no curso técnico são 3 semestres, né? Cerca de 18 meses, e no ensino médio 3 anos, certo? Então, investimento nesses professores, investimento em energia elétrica, porque essas pessoas vão frequentar um laboratório que tem equipamentos, vão frequentar uma sala de aula que tem um projetor, que tem luz, que tem ar-condicionado, tem ventilador, tem tudo isso. Investimento em mobília, investimento em tudo que envolve manter aquela turma na ETEC. Então, o que acontece é o seguinte: eles têm aquela verba. Aquela verba é para aquela turma de 40 pessoas, certo? Então vai valer a pena investir aquela verba, abrir aquela turma, porque vão ser 40 pessoas saindo dali da ETEC e tendo uma nova profissão, injetando pessoas no mercado de trabalho, fazendo a economia circular. Estou explicando isso, parece ridículo para quem já tem um nível de conhecimento maior, mas para quem não tem, é necessário entender, tá? Então, porque tem essa análise, esse estudo, quando um curso não atinge essa demanda mínima? Porque para eles não é vantajoso abrir uma turma com, por exemplo, 20 pessoas ou com 15 pessoas, quando eles já planejaram ali o investimento e o retorno de 40 pessoas. Porque embora você não pague para a ETEC para você estudar lá, você não dá dinheiro para o Centro Paula Souza, o que vai acontecer é que você vai se formar, você vai fazer com que cresça o prestígio do Centro Paula Souza, você vai fazer com que eles tenham acesso a mais verba quando você se forma e entra no mercado de trabalho, você vai circular a economia, vai fazer a economia girar. Entende? Então, quando um curso fica com a demanda muito baixa, eles vão ver se vale a pena naquela cidade abrir aquele curso mesmo, se, sabe, se é uma coisa vantajosa. E aí, caso eles abram turma, beleza, vai ser uma turma menor, uma turma com menos pessoas, tá? Eles fazem aquele investimento, mas elas vão se formar e tudo mais. Porém, quando é estudado e vê, por exemplo, que naquela cidade tem outra ETEC que tem aquele curso, e aquele curso naquela outra ETEC formou turma perfeitinho ali, então aquela turma de 15, 20 pessoas não vai ser vantajosa, eles não abrem aquela turma. E o que significa isso, Lilian? Significa que quando você se inscreve num curso com demanda muito baixa, você precisa colocar como segunda opção um curso com demanda um pouco mais alta. Então, se inscrever para um curso que a tua demanda é abaixo de 1,5, primeira opção, coloca de segunda opção um curso que a tua demanda vai ser 2,5, vai ser 3, porque você vai ter a garantia que, se não formar turma no curso que você se colocou como primeira opção, você vai concorrer no de segunda opção. E é por isso que é importante você se preparar muito bem para o vestibulinho, mesmo quando é um curso pouco concorrido, porque um curso pouco concorrido não tem essa garantia de que ele vai abrir essa turma, entende?
Não tem essa garantia nem mesmo que o número de inscritos vai suprir o valor que foi investido para a aplicação da prova, tá? Então, é importante que você que vai se inscrever para um curso pouco concorrido, coloque segunda opção sim, e coloque como segunda opção um curso com demanda um pouco mais alta, pelo menos 2,5, 3, porque dessa forma, caso não forme turma, e assim, você só vai saber se formou turma depois que as inscrições terminam, tá? Então, caso não forme turma, você concorre no seu curso de segunda opção. E aí você não vai ter feito a prova em vão, tá bom? Porque se você colocou somente primeira opção, era um curso que não formou turma, já era, cara. Você não vai ter como concorrer no vestibulinho. Foi à toa que você se inscreveu no vestibulinho. Já quando você coloca a segunda opção, e aí é um curso que é mais concorrido, se o teu curso de primeira opção não formou turma, você concorre no de segunda. Por exemplo, vamos supor que você se inscreveu num curso de demanda 0,93, meio ambiente na ETEC de Cubatão, período da noite. Lembrando que essas demandas aqui são de 2022, tá? De 2024, obviamente, não saiu ainda, beleza? Então, você colocou esse curso aqui, meio ambiente noturno, tá? Segunda opção, você coloca um curso que foi um pouco mais concorrido na ETEC de Cubatão. Eu vou abrir aqui até o site do vestibulinho para conseguir localizar aqui, somente para mostrar como exemplo, tá? Então, para conseguir mostrar para você algum curso que tenha sido um pouco mais concorrido, também na ETEC de Cubatão, também no vestibulinho do primeiro semestre de 2022, certo? Para você colocar aquele curso, por exemplo, é só um exemplo, tá? Uma situação hipotética aqui, como segunda opção, e aí dessa forma o que vai acontecer é que você vai ter essa garantia de que vai concorrer num outro curso com demanda mais baixa, então mais alta, desculpa. Então, por exemplo, você colocou meio ambiente, que tinha demanda 0,93, aí colocou como segunda opção logística, com demanda 4,65. Foram 186 inscritos para 40 vagas. Então, caso não formasse turma em meio ambiente, você ia concorrer em logística. Por isso que eu falo que o preparo é importante, porque o teu curso de segunda opção tem a demanda um pouco mais alta. Aí, por outro lado, se o teu curso de primeira opção tem a demanda muito alta, você pode colocar no seu curso de segunda opção, qualquer outro curso do seu interesse, mas saiba que você só concorre no curso de segunda opção se o teu curso de primeira opção não formar a turma, ok? Salvo aí algumas exceções, mas geralmente só concorre no de segunda opção se o de primeira opção não formar a turma, ok? Então, acho importante deixar muito claro isso, para você não colocar lá um curso de demanda 1,5, aí depois um outro de demanda 1,20 como segunda opção, e nenhum dos dois forma a turma. Já pensou que triste, né? Não vai ser legal, tá? E aí eu vou compartilhar com você aqui agora a telinha de lá da Revista do Estudante, onde tem esse conteúdo com a lista dos cursos menos concorridos do vestibulinho ETEC do primeiro semestre de 2022. Então, olha só, é uma lista aí que tem mais de 20 opções, tá? Então, depois você acessa o link que tá aqui na descrição para que você consiga ver todas as opções, ok? Também, participa da Maratona ETEC para você começar a entender como se preparar para o vestibulinho ETEC. E se você quer um preparo de qualidade, um preparo totalmente completo, focado realmente na tua aprovação no vestibulinho ETEC, vem para a ETEC Power, porque é o que vai te preparar para essa prova. Um super abraço, espero ter conseguido informar e auxiliar você de alguma forma com esse vídeo. Lembrando que, bora bater a meta de curtida nesse vídeo aqui, para que eu faça um vídeo também sobre os cursos menos concorridos do primeiro semestre de 2023, que foi a prova para entrar na ETEC no início desse ano. Um super abraço e a gente se vê por aí. Tchau!